Qual o posicionamento de Vossa Excelência relativo à equiparação dos direitos do companheiro ao cônjuge, ao do cônjuge? Pois é, essa é uma questão polêmica, muito polêmica, e eu sou ainda voz minoritária, porque eu acho que tem que ter diferença. Essas diferenças são saudáveis. Se não tiver diferença, acabou com a união estável. O casamento, a união estável está se tornando quase um casamento forçado. Isso é muito ruim. Então, eu sou a favor dessa diferença. E sou favorável, já fiz pareceres nesse sentido, de que o companheiro não é herdeiro necessário. E não estou mal acompanhado. Eu tenho dois votos do STJ, do ministro Dias Toffoli, e principalmente o voto do ministro Fachin, Luiz Edson Fachin, que Do diz, STF. do STF, desculpa, ainda bem que tem a Marina aqui para me salvar, que diz expressamente que companheiro não é herdeiro necessário, né?